esta a minha promessa a vocês. Como presidente, eu trarei de volta essa lei bipartidária da nossa fronteira e vou assiná-la como lei. Eu sei que nós podemos viver como essa nossa herança de como nação e nós podemos ter um sistema de imigração. Nós podemos criar um caminho para a cidadania e para a segurança das nossas fronteiras ao mesmo tempo. E olha, nós também nós devemos procurar o quanto antes melhorar a nossa segurança e nossos valores no exterior. Como vice-presidente, eu encarei ameaças à nossa segurança, negociei com líderes estrangeiros, reforcei nossas alianças e me engajei com as nossas tropas no exterior. Como comandante-chefe, eu vou assegurar que os Estados Unidos sempre tenham a força mais forte, mais letal do mundo. E eu vou cumprir a nossa obrigação sagrada de cuidar dos nossos militares, de suas famílias. E eu estarei sempre com eles. E nunca irei desprezar o serviço deles e o seu sacrifício. Eu vou assegurar que nós vivemos num mundo no futuro com inteligência artificial em que os Estados Unidos e não a China ganham competição pelo século XXI e que nós reforcemos e eduquemos os nossos líderes globais a respeito. Trump, por sua vez, ameaçou abandonar a OTAN. Ele encorajou Putin a invadir nossos aliados. Ele disse que a Rússia poderia fazer o que quisesse. 5 dias antes da Rússia atacar a Ucrânia, eu me encontrei com o presidente Zelensky para alertá-lo sobre os planos da Rússia de invasão. Eu ajudei a mobilizar uma resposta global de 50 países para se defender contra a opressão de Putin. E como presidente, eu reforçarei ainda mais a Ucrânia e os nossos parceiros na OTAN. Em relação à guerra em Gaza, o presidente Biden e eu estamos trabalhando sem parar, porque agora sabemos que esta é a hora para que um acordo de reféns e um cessar-fogo podem acontecer. E quero ser muito clara, eu sempre estarei defendendo o direito de Israel de se defender e eu sempre também quero assegurar que Israel tenha a capacidade de se defender, porque as pessoas nunca devem enfrentar novamente o horror causado por uma organização terrorista, o Hamas, como aquele causado no dia 7 de outubro, incluindo violência sexual, o massacre de jovens num festival de música. Ao mesmo tempo, o que aconteceu em Gaza nos últimos 10 meses é devastador. Muitas vidas inocentes foram perdidas. Pessoas desesperadas, com fome, fugindo para a segurança, fugindo sem parar. A escala de sofrimento é algo arrasador. O presidente Biden e eu estamos trabalhando para acabar com essa guerra, para que Israel esteja segura, para que os reféns sejam soltos, para que o sofrimento em Gaza acabe e para que o povo palestino possa ter o seu direito à dignidade, segurança, liberdade e autodeterminação. I will never hesitate.
e eu nunca irei hesitar em fazer o que for preciso para defender as nossas forças e os nossos interesses contra o Irã e contra aqueles terroristas apoiados pelo Irã. Eu não vou me abaixar com a tiranos como Kim Jong-un, que estão, aliás, apoiando o Trump. Porque vocês sabem, eles sabem que ele é fácil de manipular, basta elogiá-lo e fazer favores. Eles sabem que Trump não vai responsabilizá-los porque ele quer ser um autocrata. E como presidente, eu nunca, nunca arriscarei a segurança dos Estados Unidos, os nossos acordos de segurança, porque nessa luta entre a democracia e a integridade, eu sei onde eu estou e eu sei onde os Estados Unidos pertencem. Portanto, compatriotas americanos, eu amo nosso país com todo o meu coração. Em todo lugar onde eu vou, em todo lugar, todas as pessoas que eu encontro, eu vejo uma nação que está pronta para seguir em frente, pronta para o próximo passo. E nessa jornada incrível que é a América. E eu vejo uma América onde nós nos asseguramos com as crenças firmes que construíram nossa nação e que inspiraram o mundo. Aqui, neste país, tudo é possível. Nada está fora do nosso alcance. Na América, nós nos importamos uns com os outros, nós cuidamos uns dos outros, nós reconhecemos que temos tanto mais em comum do que aquilo que nos separa. Que nenhum de nós tem de falhar, tem de fracassar para que os outros progridam. Essa união, essa força, sabe, nossos oponentes nessa corrida estão todos os dias falando mal da América, falando de como as coisas são terríveis. Minha mãe tinha outra lição que ela passava para nós, que era o seguinte: nunca deixe que ninguém diga para você quem você é, você mostra quem você é. América, vamos mostrar uns aos outros e ao mundo quem nós somos e aquilo que defendemos: liberdade, oportunidade, compaixão, dignidade, justiça e a possibilidade sem fim. Nós somos aqueles que sustentamos a maior democracia do mundo. Somos os herdeiros dela. E em nome dos nossos filhos, dos nossos netos e todos aqueles que se sacrificaram no passado pelas nossas liberdades, nós devemos fazer valer esse momento. É a nossa vez de fazer aquilo que gerações antes de nós fizeram, guiadas pelo otimismo, pela fé, a fé por lutar por esse país que nós amamos, lutar pelos ideais que nós tanto prezamos e manter a nossa responsabilidade que vem com o maior dos privilégios da Terra, o privilégio e o orgulho de ser americano. Então vamos agora, vamos lutar por isso,
Vamos sair. Vamos conquistar isso. E juntos, vamos escrever o próximo grande capítulo da nossa história extraordinária. Muito obrigada. Deus os abençoe. E que Deus abençoe os Estados Unidos da América. Muito obrigada.